Estrelas de Versalhes, França, uma grande salva de palmas para eles. Obrigados pela vossa atuação também, pela vossa presença. E vamos tentar fazer isto muito rapidamente, porque a discussão Pedro abre as portas. E eu chamava aqui o pessoal aqui da Casa dos Arcos, membros e a direção, para virem aqui para fazermos a tombola e para entregar os troféus.